A gente vai apresentar o sistema Chef, né? Chef é um sistema de gestão de configuração no software livre, desenvolvido especificamente para funcionar para nuvem. Queria iniciar minha palestra mostrando alguns cenários curiosos de minhas experiências próprias. O cenário primeiro de servidores reais, né? Normalmente você começa seu negócio online com um servidor real. Esse servidor real, se seu negócio der certo, ele vai se multiplicar. Você tinha um site, você tinha um servidor real, de repente seu site cresce, você já tem dois servidores, você já tem balanceamento de cargas, já tem um banco de dados. Seu site cresce, você já tem várias estações para balancear a carga dos seus servidores Apache, backup, monitoramento, balanceamento de carga, proxy reverso. Então a complexidade das soluções cresce e fica difícil para você prover, fazer provisionamento em tempo hábil para que a solução cresça harmoniosamente. Normalmente você deixa de atender muito a demanda até que você consiga ir adequando sua solução. Ou então tu gasta muito com infraestrutura para poder estar sempre atendendo acima da demanda, né? Você tem uma capacidade acima da demanda. O problema geral desse tipo de abordagem é que o foco é na operacionalização, né? Eu sei, assim, tem data centers e data centers. As pessoas gerenciam de diversas formas suas máquinas. Mas a forma mais tradicional que eu vejo as pessoas gerenciam a máquina é aquelas receitas de bolo, né? Receita de bolo para montar um servidor web. Então, instalar o sistema operacional, instalar o servidor Apache, instalar o banco de dados, e a pessoa vai seguindo aquela receita de bolo até a finalização. Quando a gente está tratando de um servidor só, é simples. Quando a gente está tratando de uma solução complexa, é complicado, porque você tem que integrar todas aquelas soluções, é difícil colocar isso numa receita de bolo. Então você tem nesse tipo de abordagem foco na operacionalização. Você gasta a maior parte do tempo fazendo sua solução funcionar, né? Pouco tempo você gasta pensando em melhorar a sua solução. Você quer fazer um esforço tremendo para a sua solução funcionar. A operação é complicada, as entregas são demoradas, cada servidor físico, só para poder o servidor ficar pronto uns 3 dias, né? Isso em alguns data centers, né? Pouco reuso, né? Pouca documentação. Muitas das soluções a pessoa busca na internet, implementa ali e depois esquece. Não tem nada documentado sobre aquilo ali. Um outro cenário é o cenário da virtualização. Tá, você tinha um monte de servidor dedicado. E então você criou a virtualização, colocou todos aqueles servidores dedicados dentro de um servidor virtual. Melhorou? Melhorou. Mas você continua com um monte de servidores virtualizados. Um bando de servidores virtualizados. E dependendo da sua abordagem, um servidor virtualizado é igual ao servidor real. A pessoa continua usando aquelas receitas de bolo para poder instalar o servidor virtualizado. A diferença é que você consegue agora clonar a máquina virtual, né? Você pode pegar uma máquina virtual, configurar ela, salvar, clonar, salvar o estado dela. Então melhorou do que a máquina dedicada. Melhorou bastante. Você já tem mais entrega, mais velocidade na entrega das máquinas, né? Porque você cria uma máquina virtual, é infinitamente mais rápido do que uma máquina real. Mas, assim, a configuração, a integração das aplicações, o orquestramento, é tudo feito de forma manual. Não mudou. É difícil de escalonar, né? Porque você tem aquele controle dentro de uma máquina virtual. Na verdade, você não tem ainda nada que permita você escalonar uma aplicação. Aqui, fazendo só adendo algumas soluções de virtualização que parecem bastante com soluções em nuvem, que facilitam um pouquinho. Mas, de uma forma geral, não. É difícil escalonar. Aí chega um outro cenário, que é o ambiente de nuvem. O ambiente de nuvem, você tem, né, infinitos servidores de virtualização
vamos dizer que sua solução tem 1 milhão de servidores de virtualização, de servidores de compute, né, de virtualização. Você tem um consumo de recursos que varia, o recurso de máquinas virtuais pode variar, um dia você pode precisar de 10 máquinas virtuais, outro dia 20, outro dia 5. A entrega tem que ser imediata. E você não pode mais gastar tempo pensando na operacionalização, não. Você tem que pensar no seu negócio. Pensar em operacionalização é um negócio que você tem que minimizar o máximo possível. Mas como assim? Como é que você vai fazer essa maravilha funcionar desta forma? Como é que essa mágica acontece? Uma das possibilidades, né, existem várias. A nuvem ela provocou uma mudança da mentalidade das pessoas e a criação de novas técnicas, né, de maneiras de fazer as coisas dentro da infra e dentro do desenvolvimento, para fazer com que as coisas funcionassem de forma mais eficiente. Então, uma das soluções que pode trazer essa eficiência é a automação. A gente está falando de automação dentro de uma infraestrutura. Aí você pode tratar a infraestrutura como um código, né? Como é fazer a infraestrutura como um código? Você fazer um programa que ele faça a gestão da sua infraestrutura como um pedaço de código. Não tem que uma pessoa chegar numa máquina e configurar ela. Aquele pedaço de código, ao ser executado, ele vai configurar seu ambiente. E esse pedaço de código, ele pode fazer o provisionamento. Vamos fazer o provisionamento. Eu botei uma máquina na rede sem sistema operacional e eu quero provisionar nela um Linux Ubuntu 10.04, 64 bits. E aí o sistema vai instalar o Ubuntu para você sem ninguém chegar naquela máquina. A máquina sozinha. Você só chegou num terminal e digitou o comando, mas ninguém colocou CD na máquina, ninguém tocou na máquina. Só através de interfaces online. Aí você pode fazer a configuração automatizada. Distribuição de pacotes não é uma coisa nova, né? O que as ferramentas de configuração, gestão de configuração mais atuais estão inovando é em permitir, né, a customização dessa configuração com uma granularidade bem baixa, né? Permitir que você só diga quais pacotes você quer instalar e o que, que você quer diferente do padrão, para que ele instale aqueles pacotes de forma automatizada. E integração. Porque assim, você configurou uma máquina, botou nela um servidor web, uma outra máquina, um banco de dados. Então tem que ter uma integração. Uma máquina tem que saber onde está a outra para poder que a configuração ela integre as duas máquinas, ela faça esse orquestramento, né, integrando todas as máquinas dentro de uma solução. Os ganhos desse tipo de solução são vários, né? Eu botei alguns aqui, né? Redução do retrabalho. Por quê? Porque como você está tratando a infraestrutura como código, então assim, você não tem que fazer a coisa duas vezes. Você só está usando aquele mesmo código em vários computadores diferentes. Reuso, né? Aquela configuração que você usa numa máquina, você pode usar em outras, né? Fazer um reuso daquela configuração, né? O compartilhamento e a colaboração, né? Essas ferramentas de gestão de configuração, hoje eu estou falando do Chef, mas você tem a Juju, você tem o Puppet, você tem várias ferramentas de gestão de configuração. E a maior parte delas, as melhores, elas trazem, junto com a ferramenta de gestão de configuração, uma comunidade que compartilha aquelas receitas de configuração. Então, quanto mais você compartilha a sua receita, a receita que você está usando, ela é compartilhada, é usada por um grupo maior de pessoas, então aquela receita é mais testada, ela é mais estável, ela tem melhores capacidades do que se você fosse implementar sozinho, com um script bash, por exemplo. Otimização das atividades ao limite, né? À medida que você tem uma configuração automatizada, instalação do sistema operacional, instalação dos pacotes, configuração dos pacotes, integração do seu sistema, com um clique, você instancia uma máquina dentro de sua solução. E não existe um tempo melhor do que esse, porque você dá um clique e a máquina automaticamente ser configurada.
né? Maior eficiência na gestão da infra. Claro, né? Como eu falei atrás, maior velocidade nas entregas, simplificação nas rotinas. Porque assim, você pode preparar, por exemplo, uma rotina para instalar um servidor web. E aí você pode pensar assim, para com especialista em segurança, e o cara faz todas aquelas configurações de segurança e tudo mais. É a melhor configuração que você conseguir. Você pega aquela configuração que estava numa receita de bolo e transforma ela num código. Então o especialista de segurança não tem que parar uma segunda vez para fazer aquela mesma configuração de segurança daquele tipo de servidor. Você já tem um código para aquele tipo de servidor, aquele tipo de servidor, servidor web, que já tem a sua configuração de segurança, porque você gastou aquele tempo configurando. Você não vai gastar um outro tempo para fazer aquela configuração. Então, assim, quando você já tem estruturado a automatização, você não gasta mais tanto tempo na infraestrutura. Aquele quadro 80-20, né, 80 na operacionalização, 20 na infraestrutura, ele tende a se reverter a 20-80. Você gasta 20% da infra e a maior parte do seu tempo cuidando do seu negócio da inovação. E a escalabilidade, você consegue entregar a quantidade de máquinas que você quiser. Você não tem um problema para escalar essa solução. Então, assim, partindo dessas premissas, né, se criou um novo tipo de profissional, que é uma integração entre o profissional de tecnologia e o cara de desenvolvimento. Porque precisava um cara que ele tivesse algum conhecimento de desenvolvimento e algum conhecimento de tecnologia para fazer com que o sistema se escalasse, balanceasse, monitorasse da melhor forma possível dentro de um ambiente de nuvem. E aí criou um profissional chamado DevOps, né, que é o profissional que ele tem uma perninha na infra e uma perninha no desenvolvimento. É um conceito de DevOps, pode ser, né, um conjunto de processos, métodos e sistemas de comunicação, integração e colaboração entre funções de TI responsáveis pelo desenvolvimento das aplicações, infraestrutura e operações. Faz parte do trabalho de devs e ops estarem alinhados e colaborarem um com o outro. Então, assim, dentro desse ambiente de nuvem, não dá mais para a equipe de infraestrutura estar em um canto, a de desenvolvimento está outra, está em outro canto, e uma ocupando o outro. Ah, o sistema está lento por causa do desenvolvimento. E o desenvolvimento diz, ah, o sistema está lento por causa da infra. Não dá, as duas têm que conversar e têm que fazer a coisa funcionar da melhor forma possível. E então, o que faz o chefe? Eu já falei um pouco aqui, né? O chefe, ele faz o provisionamento. O provisionamento é chamado bootstrap, né? Você pega uma máquina, conecta ela na rede, manda um comando de bootstrap que ele vai instalar um sistema operacional. Para quem assistiu minha palestra mais cedo, às 11 horas, do OpenStack, viu que eu apresentei uma solução, eu falei sobre uma solução chamada Crowbar. Os caras da Dell fizeram uma solução Crowbar em que eles instalaram um cara chamado Sledgehammer. O Sledgehammer é um cara que fica monitorando a rede para ver se você conectou uma máquina. Porque o chefe, assim, ele faz o bootstrap, mas você tem que dar um comando num terminal mandando ele fazer o bootstrap em determinada máquina. O Sledgehammer não, ele fica monitorando a rede para saber se alguma máquina está disponível. Quando ela está disponível, então ele vira para o chefe e diz, ó, a máquina está disponível. Você pode fazer o bootstrap nela agora. E não precisa nem você dar um comando. O próprio terminal já te indica que tem uma máquina disponível. Isso, no caso, o Crowbar serve para você configurar a nuvem com o OpenStack. No caso, o chefe para rede virtualizada, para rede dedicada ou para rede nuvem, você pode não ter a facilidade do Crowbar, mas você continua tendo o bootstrap, permitindo você configurar o seu operacional sem ter que ir até a máquina. Depois que o sistema operacional é configurado, então você faz a instalação do seu servidor. E aí você tem o quê? Você tem um conjunto de pacotes, APT, Apache, MySQL. Então você faz aquela configuração de uma role, né, de uma regra para cada tipo de servidor que você tem. Aqui um adendo, assim, existe um hábito, né,
no servidor dedicado, você tem um servidor para tudo. É, dentro da virtualização também ainda existe muita gente que faz isso. Você tem uma máquina virtual para tudo, uma máquina virtual para Windows. E aí você tem banco de dados, servidor web, tudo numa máquina virtual. E mais de uma solução dentro de uma máquina virtual. Isso é muito comum, você ter dois sites numa máquina virtual. Em larga escala, é mais fácil você pensar em uma padronização de máquinas. Em vez de você ter uma máquina virtual que atenda várias soluções, você tem uma máquina virtual que atenda uma solução. E essa máquina está numa configuração bem padronizada, bem fechada, e que permita você fazer uma automatização da gestão daquela máquina virtual. Então, se você tem dois sites para dois clientes, você tem duas máquinas virtuais completamente iguais, dentro de uma regra padrão de configuração e que permite que você faça a gestão daquelas máquinas virtuais de forma automatizada, sem precisar ter que parar de uma a uma para fazer aquela gestão. Então, aqui ele faz a configuração das regras que você configurou. Você pode configurar regras para servidor web, banco de dados. Essa regra, por exemplo, servidor web, você vai instalar IPTables, Apache, MySQL, todos os pacotes que eu queria para o servidor web. Depois que os pacotes todos estão instalados, você já tem suas máquinas virtuais prontas, então entra uma etapa de integração, né? Ele tem que configurar quais máquinas se integram com que outras, né? Quais máquinas são servidores web, que ligam com quais bancos de dados, onde é que o balanceamento de carga vai se interligar, fazer toda essa integração entre as máquinas virtuais. Então o chefe faz esses três papéis principais. O chefe ele funciona fundamentado em alguns princípios. Um princípio básico do chefe é que ele é independente. Quer dizer, se você ao executar uma receita do chefe, der qualquer erro ou se der qualquer resposta diferente do sucesso, ele vai considerar como uma falha. E essa falha vai retornar para você dentro da solução como um erro de código. E que é um erro para você corrigir dentro do seu código. Em nenhum momento ele vai, executando um mesmo script em máquinas diferentes, levar resultados diferentes. Tem que ter sempre o mesmo resultado. Ele é orientado a dados. Quer dizer, o chefe oferece para você os cookbooks, né? Oferece para você as receitas e você entra com os dados. Você não programa para poder fazer o chefe funcionar, você só alimenta ele com os dados da sua infraestrutura. Né? Você só diz o que tem na sua infraestrutura. Ele dá a programação, é um framework que permite você reusar o código que ele já traz. Cada pacote, você permite configurar cada atributo de cada pacote, né? Mas por padrão ele configura o pacote com os atributos default, os atributos seguros, né? Mais facilmente você pode mudar qualquer tipo de atributo. Outro ponto principal do chefe é que compartilhar é a norma. Por quê? Como é que acontece? Chefe é uma brincadeira, né? Chefe de cozinha. Ele funciona com os cookbooks, que são os livros de receita. Esses cookbooks, eles ficam... aqui você tem um site do chef, né? Você tem um wiki, né, com todo o manual de como utilizar o chef. E você tem um outro site... E é o chefe, o site dos cookbooks da comunidade. É um site que foi feito para que a comunidade possa compartilhar seus cookbooks. A ferramenta chefe ela tem comandos para importar cookbooks desse site da comunidade e ela tem comandos para você logar na sua conta e compartilhar os seus cookbooks com a comunidade. Quanto mais você compartilha os seus cookbooks, suas receitas, outras pessoas podem usar, testar e melhorar aqueles cookbooks e trazer mais benefícios para você, podendo utilizar cookbooks e cada vez mais testados, né? Eu já tinha colocado aqui a imagem. Todos os códigos do chefe,
repositórios, tudo está no Git, né? É um projeto completamente aberto. E a empresa OPS Code, ela oferece todo o código livre, possui versões com suporte e serviço online, né? Mas todo o código da aplicação ele está aberto no Git para você poder acessar. O Chef ele tem três tipos de instalação, né? O Chef solo, que seria você instalar o Chef em sua máquina, um servidor pessoal. Você pode instalar ele como uma aplicação cliente-servidor, né? Um Chef client, um Chef server. Ou você pode usar a solução hospedada no OPS Code, né? Que é a solução que eles vendem. Existe clientes em terminal, né, modo texto, e existe esse cliente online, que é um cliente do Chef Server. Aqui eu fiz uma instalação cliente-servidor, né, e essa é a interface que o Chef me oferece. Eu posso logar aqui com login e senha, ou ele permite integração com o OpenID. Ao logar, você chega nesse ambiente aqui, onde você pode gerir toda a sua infraestrutura através desse ambiente. E é preciso você conhecer alguns conceitos básicos para poder entender essa infraestrutura. O primeiro conceito do Chef bacana é o conceito de cookbook. O Chef ele funciona baseado nos cookbooks. Cookbooks são livros de receita. Cada solução tem um livro de receita, por exemplo, MySQL, Apache. Esse livro de receitas, ele se distribui em alguns recipes, que são receitas, né? Então, por exemplo, o Apache, você pode instalar, ele é um livro de receitas, clicando aqui na versão, ele vai carregar, ele vai mostrar para você os detalhes desse livro de receitas. Ele pode ter várias receitas dentro dele. Aqui, ó, receitas. Então, assim, dentro do cookbook do Apache, você tem receita para instalar autenticação básica, para instalar o proxy, para instalar o PHP 5. São receitas dentro do cookbook do Apache. E cada receita dessa, ela pode ser personalizada. Você pode personalizar todos os atributos relativos àquela receita. Por exemplo, se você vai instalar o Apache, você pode personalizar o diretório que ele vai ser instalado. Você pode personalizar o usuário que ele vai usar. Você pode criar um site personalizado em vez de usar aquele site default. Então ele permite você personalizar toda a instalação do Apache. Um outro conceito interessante é o de databags. Você tem, então, receitas, você tem livros de receitas, que são os cookbooks, as receitas, que são os recipes. E essas receitas, às vezes, precisam de dados. Por exemplo, você pode querer adicionar usuários na sua máquina à medida que você está configurando ela. Então, existe uma receita users, sysadmins, que adiciona usuários à máquina e adiciona eles ao grupo de sudo. E essa receita users, sysadmins, ela precisa ler de algum lugar quais são os usuários que você quer adicionar. Então, ele tem um conceito de databag, que seriam uns repositórios de dados onde você pode que permitem a leitura escrita e fica disponível de forma global para o sistema, permitindo assim, por exemplo, que um pacote como user sysadmin procure aqui um databag chamado users. Dentro desse databag tem um usuário bof e ele consegue consegue pegar os dados desse usuário e cadastrar no sistema. Aqui você teria um array com os dados do usuário para poder cadastrar no sistema. Então ele fez isso simplesmente lendo esse databag. Ele poderia fazer isso em quantos sistemas você quisesse.
Porque é um script que ele funciona da mesma forma para qualquer máquina. Outro conceito interessante aqui é o conceito de node. Node, que ele chama, é qualquer máquina dentro da rede. Essa máquina pode ser um roteador, pode ser um computador. Normalmente você refere ao computador. Então aqui você tem dois computadores ligados ao chefe. Cada vez que você instala um novo cliente, ele vai se conectar a esse servidor e automaticamente ele vai aparecer aqui nessa interface. A partir do momento que ele aparece nessa interface, você pode clicar dentro do nó. E aí, na hora que você clicar dentro do nó, ele mostra todos os detalhes que tem nesse nó. Ele tem um sistema utilizando um programa chamado RAI para buscar todos os dados do sistema. Então, ele pega diversos dados referentes ao sistema e você pode, apertando em editar, você pode configurar o sistema. Então, aqui eu tenho uma list, né, uma lista de execução que está vazia. E eu vou, eu posso adicionar softwares a essa run list. Eu vou adicionar, por exemplo, o Apache. Eu arrasto o Apache aqui para run list, pronto. Arrastei o Apache para run list. No momento que eu mandar salvar essa configuração, ele imediatamente vai começar a instalar o Apache naquele servidor. Além de poder instalar pacotes diretamente, você também pode instalar uma role. Uma role, então, seria uma configuração mais completa, não é mais uma receita somente. Uma role é todo um conjunto de configurações similares para uma classe de servidores, por exemplo, o servidor web. E aí eu configuro ela como servidor web e mando salvar. Na hora que eu mando salvar, automaticamente todas aquelas configurações de servidor web vão ser executadas naquele servidor. Se você quiser configurar 10 servidores, basta você arrastar os servidores para cá, arrastar a regra servidor web e mandar executar. Ninguém precisa chegar na máquina, ninguém precisa configurar nada pessoalmente, tudo é feito através do script. Uma role, então, ela é um perfil de configuração. Você tem na role os pacotes todos que você vai instalar. Coloquei aqui uma role servidor web. Ela tem o WordPress, tem um proxy reverso Varnish, tem o SSH, tem a ferramenta de monitoramento Munim e tem os usuários que eu coloquei aqui como sudo. Então aqui esse pacote ele vai pegar aquele databag de usuários e configurar como sudo. Você também podia alterar alguns outros atributos aqui. Qualquer atributo do pacote, você pode adicionar uma alteração aqui. Alterar a porta aqui, a porta listing do Apache. Alterar a senha do MySQL. Você pode fazer a alteração conforme você quiser, em qualquer parâmetro dos pacotes. Esse outro status do menu, essa outra opção do menu é o status. O status, ele mostra cada nó que você tem na sua rede, né? E ele mostra aqui o tempo de uptime e a última vez que ele foi checado. Como é isso? Da seguinte forma, você tem um cliente, esse cliente se conecta ao servidor. Na hora que ele se conecta, ele preenche aquele servidor com todos os dados referentes ao cliente. Então, ele dá como check-in, né? Ele foi checado naquele momento. Ele é checado normalmente a cada 10 minutos ou coisa assim. Então, cada vez que ele é checado, ele atualiza aqui. Na hora que o cliente se conecta ao servidor para oferecer os dados dele na checagem, ele também busca se existe alguma rule list, né? Se existe alguma regra a ser executada naquele servidor. Se existe alguma regra ali, ele vai se conectar àquele servidor, ver, você quer configurar como servidor web. Então ele vai baixar do servidor todas as receitas que dizem a ele como realizar a configuração do servidor web.
na hora que ele baixa aquelas receitas de configuração de servidor web, ele está pronto para se configurar e tem uma lista de execução. Então ele manda executar localmente todas aquelas receitas. Todo o sistema ele é distribuído. Então assim, não existe uma centralização das decisões. Existem as receitas, que são um repositório, ficam no servidor, e quando elas são executadas no cliente, então elas são distribuídas para o cliente e o cliente executa localmente aquelas receitas. Aqui você tem um sistema de busca que foi bastante trabalhado por eles, permitindo você buscar máquinas por qualquer atributo das máquinas que são catalogados, né? E tem ambientes, né, que são uma forma de você dividir a sua infraestrutura em ambientes. Por exemplo, ambiente de teste, ambiente de produção, ambiente de desenvolvimento. Cada ambiente pode ter regras próprias, né, para configuração. Tendo interesse em estudar mais sobre a ferramenta, todas as informações dela estão disponívais no site do OPS Code, né, opscode.com/chef. Você vai encontrar um wiki que tem bastante informação. Ele é distribuído em pacotes GIN, né, para Hub, ou então através de APT para Ubuntu. Essa é uma das soluções de gestão de configuração. Duas outras soluções muito interessantes, a Juju da Canonical e o Puppet, né, também muito interessante para quem tem interesse em estudar mais sobre o assunto ou ver outras formas de implementação de gestão de configuração. Bom, é isso, pessoal, que eu queria apresentar. Alguém tem alguma pergunta? Quem não tiver presencial, pode enviar as perguntas para o e-mail do cisne@cerco.gov.br e eu estou monitorando ele aqui. Responda assim que for possível. Bom, pessoal, como a gente não vai ter a palestra agora das duas, né? Então, assim, a gente vai retornar às 15 horas com a palestra do Scala, com o Fabiano Pereira, né, que é uma ferramenta muito bacana, que ela permite o gerenciamento de soluções online. Ela promete fazer autoescalonamento, balanceamento e monitoração de soluções online. É bastante interessante, eu aconselho a todos ficarem de assistir. Quem não pôde assistir as palestras do início do dia, muito interessantes também, a palestra do Erlon, do Gunter, muito boas. A partir de amanhã, ou depois de amanhã, ainda essa semana, elas vão estar online no site softwarelivre.gov.br, juntamente com os slides dos palestrantes.